Galera, mais uma dica aqui pra você que tem portão eletrônico, galera. Olha só. A dica de hoje é o meu portão, quando eu fechava ele não fechava até o final. Eu fechava aqui, ó. Acabei esquecendo de fazer esse vídeo, galera. Mas na hora que ele chega ali, ó, ele não fecha totalmente. Não fechava totalmente. Ele tava com esse problema. Na hora que eu fechava no controle, ele ficava um tanto assim aberto aqui, ó. Ou um tanto assim. Sempre ficava uma fresta grande aqui. Isso estava me incomodando. E eu tava achando que o problema era no motor. Só que esse problema, galera, eu vou falar pra vocês que não é no motor. Esse problema é na cremalheira. Então tá aqui o problema, ó. Eu resolvi o problema já. Então é cremalheira com dente quebrado. Ó. Então ela tava com 2 dentes quebrados. A cremalheira ela é assim, ela é encaixada os pedacinhos, ó. Ela vai embaixo do portão ali, né? É os dentinhos que faz a engrenagem do portão correr. Esses dentinhos aqui, ó. Daí ali tem a engrenagem ali que o portão gira, o portão corre. Pra você que é leigo, que não sabe. E tava com a cremalheira quebrada. E a cremalheira, ela é encaixada assim, ó. Ela é parafusada aqui, ó, tá vendo? Ó, tem um monte de parafuso aqui, ó. E ela vai por baixo aqui e parafusada ali. Então na hora que o portão chegava no final do curso ali, ó. Eu acho que essa peça aqui era do final. Qual que era do final? Era essa aqui, ó. Essa aqui era do final do curso ali. Então o que acontecia? Na hora que ele chegava no final do curso ali, ó. Ó, ele era assim, ó, desse lado aqui, ó. Quando ele chegava no final do curso ali, daí ele chegava nesse buraco aqui, ó. Ele patinava, né? Ele patinava e o motor ele é programado para determinado tamanho. Por isso que tem os imãs aqui, ó. Tem esse imã aqui, aquele imã lá. O portão ele é programado por determinado pro tamanho que você fez a primeira regulagem aqui do portão. Então ele vai abrir. Então ele vai abrir conforme o tamanho for o portão. Se o portão fechar, vai ficar fechado. Então toda vez que o portão chegava no final do curso aqui, ele patinava ou dava um estralo bem grande porque ele pulava o dente aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que tá, ó. Ele dava uma escapada aqui, ó, escorregada aqui e dava um estralo. Pode ver que esse aqui tá bem quase tudo quebrando já também, ó. Tem parte aqui, ó, que ele tava passando em cima. Daí o que eu fiz? Fui lá no ferro velho, comprei duas peças, mais peças, né? Comprei umas 4 peças dessa aqui, ó, usada lá. Na verdade tava nova. Os caras faz portão, sobra os pedaços, eles mandam pro ferro velho. Daí tinha lá 4 novos, eu troquei aqui, ó, tá vendo? Coloquei as novas aqui, daí ele parou com o problema, o portão não fica mais aberto. Então, se o teu portão tá ficando aberto aí, ou tá dando estralo, tá pulando na hora que abre, na hora que fecha, o problema às vezes não pode ser no motor, às vezes pode ser na gramalheira. Então dá uma olhada na tua cremalheira embaixo aí pra ver se não tá com os dentes quebrados, que nem a minha tava aqui, ó. Isso vai resolver o teu problema aí, beleza? Valeu! Gostou da dica? Deixa aquele like, se inscreve no canal, tamo junto, tchau!